O Internacional se representou na tarde desta quinta-feira no CT Parque Gigante e deu início às atividades, pensando na semifinal do Campeonato Gaúcho contra o Juventude no próximo domingo, em Caxias do Sul, no Alfredo Jacone, o Colorado. Teve uma quinta-feira também agitada nos bastidores. O encontro do presidente Alessandro Barcelos, que gerou polêmica. A data que foi definida e também gerou polêmica do jogo de volta contra o Juventude pelas semifinais do Campeonato Gaúcho. O homem que interpretava o Sacido Internacional no Estádio Beira-Rio foi demitido. A gente também traz detalhes sobre duas convocações de atletas que vão desfalcar o Inter nas próximas semanas. A atividade que o goleiro Sérgio Rocher realizou hoje e a nota que foi emitida pelo Internacional sobre o caso do goleiro uruguaio e o atacante que rescindiu seu contrato, e o goleiro que pode receber uma proposta colorada já nos próximos dias. Fala minha rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Lucas Dias Repórter e nesse conteúdo, tudo que aconteceu no Noticiário do Inter nesta quinta-feira, 14 de março de 2024. Antes não te esquece, deixa o teu like no vídeo, te inscreve no canal, ativa as notificações para aqui e é claro que esse conteúdo e todos os outros têm o apoio de KTO. KTO.com a melhor casa de apostas do país. Aproveita o código Dias para tu ganhar 20% de freebet no teu, no teu primeiro depósito lá em KTO.com onde a diversão acontece e a minha casa de apostas pode ser a sua também, então não perde o tempo e entra lá, kto.com. E depois vai ter um recado também importante para o torcedor colorado que tá acompanhando esse vídeo, tá? Eu quero começar aqui, rapaziada, pela atividade que aconteceu hoje no CT Parque Gigante com portões fechados. A imprensa pôde acompanhar... O aquecimento e o início do treinamento. O Inter chegou, dormiu em Brasília depois da vitória por 2 a 0 contra o Nova Iguaçu. A classificação para a terceira fase da Copa do Brasil, 2 milhões e mil reais nos cofres do clube. Uma vitória importantíssima. Porém, o Inter já vira a chave e passa a pensar no Juventude. Adversário do próximo domingo, 4 horas da tarde, em Caxias do Sul, no Alfredo Jaconi. Pelas semifinais do Campeonato Gaúcho. Inclusive, amanhã eu tô indo pra Caxias do Sul, viu? O pessoal de Caxias aí prepara o churrasco, prepara os copos que a gente tá chegando por aí, tá certo? Rapaziada, o Inter chegou meio-dia e trinta em Porto Alegre, às duas e meia teve atividade no CT Parque Gigante. Titulares ontem. Evidentemente ficaram na academia, fizeram aquele trabalho físico regenerativo no dia pós-partida, exceto o Wanderson, que foi um dos titulares ontem contra o Nova Iguaçu do Mané Rincha, porque ele atuou só 45 minutos. Ele saiu no intervalo, então ele fez um trabalho com a preparação física no campo, junto do volante Bruno Henrique, que também entrou no intervalo do jogo. Igor Gomes, que está se recuperando de um problema, não teve lesão constatada, foi um desconforto muscular na coxa direita, ficou na parte interna do CT Parque Gigante. Rocher treinou hoje, quase que toda a atividade normalmente, a gente acompanhou uma parte desse treinamento, que ele estava trabalhando normalmente com os demais goleiros, porém, no momento que foi acontecer um trabalho de finalização, foi chamado pelo técnico Eduardo Cudê, aliás, foram chamados dois goleiros, Diego e, Anthony, possivelmente o Rocher não realizou a atividade inteira nessa forma plena. O Inter, inclusive, divulgou uma nota, tá? Antes do treinamento sobre a situação física e clínica do goleiro Sérgio Rocher, tá? A nota diz o seguinte: uh, o goleiro Sérgio Rocher foi reavaliado hoje. E segue evoluindo bem clinicamente. Seguirá progredindo na complexidade dos treinamentos até estar completamente apto a participar de partidas oficiais. O Roxê que já está, pela informação que a gente tem, recuperado da lesão na costela, mas está readquirindo parte física agora para fazer a sua estreia na temporada 2024. Ainda sobre o jogo contra o Juventude, tá? Uh, o Bernabé hoje treinou pela primeira vez. Ele, Thiago Maia, Borré e Fernando, os últimos quatro reforços dos dez da janela do Internacional, não vão ficar à disposição do Cudê para essa partida, mas o Bernabé realizou o seu primeiro treinamento com a camiseta do Internacional. Ele chegou na terça, o Inter estava viajando para Brasília, hoje trabalhou com o restante do grupo e vai se preparando também para ficar à disposição do técnico Eduardo Cudê. Sobre o jogo de domingo contra o Juventude, e aí sobre o duelo em si da semifinal do Gauchão contra o Juventude, faltava uma confirmação da Federação Gaúcha de Futebol, do jogo de volta, tá? Que será decidido no estádio Beira Rio. E ficou definido para o dia 25 de março às 9h30 da noite. 25 de março é nada mais, nada menos do que uma segunda-feira, tá? É um horário, um dia muito ruim, é óbvio, tá? É óbvio. Mas foi um sorteio entre Inter e Grêmio os dois concordaram em fazer o sorteio o Inter ficou com a segunda-feira o Grêmio ficou com a terça-feira para jogar o jogo de volta na arena obviamente não poderia ser no mesmo dia os dois jogos por questão de segurança pública Inter e Grêmio nunca jogam aí para não dizer nunca pouquíssimas vezes na história jogaram em Porto Alegre no mesmo dia o jogo de ida agora domingo lá então no Alfredo Jaconi. Gente, para esse jogo de volta que eu citei do Internacional, a tendência é que o Ener Valência não fique à disposição do técnico Eduardo Coudet. Isso porque hoje foi confirmada a sua convocação para a próxima data FIFA. Esse jogo de volta vai ser entre a data FIFA e o final dela. O Ener Valencia foi convocado para a seleção equatoriana, tá? Que vai jogar amistosos contra a Guatemala no dia 21 de março e contra a Itália no dia 24. Então não teria tempo hábil logisticamente para o Enervalência chegar e jogar já no dia 25, até porque ele é titular da seleção equatoriana. O Borré, como eu falei no vídeo anterior aqui no canal, também foi convocado, mas já não poderia jogar. Rocher, por estar se recuperando desse problema na Costela, também não deve ser convocado para a seleção uruguaia. E o Arangues, a pedido dele para resolver questões particulares em Porto Alegre, também uh, não foi convocado pela seleção do Chile. Gente, também movimentou o bastidor hoje a demissão do homem que interpreta o mascote do Saci. Vocês vão lembrar do caso de assédio sexual que foi denunciado o homem que interpreta o Saci naquele Grenal, vitória do Inter por 3 a 2, quando uh, a comunicadora da Rádio Monumental, a Gisele Kumpel, foi uh, beijada à força por esse sujeito, tá? Após o terceiro gol do Internacional naquela vitória para o 3x2 no dia 25 de fevereiro. De acordo com a delegada Cristiane Ramos, para dar o nome certinho aqui, o Gustavo Acioli Astarita, de 30 anos, que é o homem que interpretava o Saci já há um bom tempo no estádio Beira Rio, teve um vídeo que foi divulgado pela Polícia Civil que é possível ver o Saci, este homem, o Gustavo, indo em direção a Gisele e a beijando e a abraçando sem consentimento. Além da denúncia da Gisele, a polícia também investiga um segundo caso nesse mesmo dia, em que uma torcedora do Inter alega ter sido tocada na cintura, nos braços e nos seios por este homem ao pedir uma foto com o Saci, algo que é recorrente no Estádio Beira-Rio. O Internacional já tomou a medida cabível, que era demitir agora este funcionário do seu quadro de funcionários e segue essa investigação. Outra questão que também tomou pauta hoje. Foi o um encontro que foi publicado pelo Internacional do presidente Alessandro Barcelos, outros dirigentes do Inter que estavam juntos. Vocês veem na foto aí o vice de futebol Felipe Becker, com o presidente da República Luiz Inácio da Silva, o Lula. Gente, eu não estou aqui só para trazer opinião, tá? É informação, é praxe. A diretoria do Internacional e de outros clubes no Brasil, geralmente Encontram o presidente da república e entregam uma camiseta, é um ato de cordialidade. Isso aconteceu com outros presidentes em outras gestões e outros presidentes da república nos últimos anos. É um ato normal. Antes que se crie uma grande polêmica em cima disso. Até perguntei para algumas pessoas do Interpol, vocês pensaram que poderia dar uma repercussão de outro lado? É uma questão política, não, não gosto muito de entrar nesse assunto político. Vocês imaginaram que poderia ter uma repercussão negativa? As pessoas me disseram, cara. É cordialidade, é normal. Foi feito em outras gestões do Internacional também e vai seguir sendo feito, quem quer que seja o presidente da República. Tá certo? Para que fique claro isso. Gente, eu quero falar agora de um atacante que rescindiu com o Inter e um goleiro que foi procurado pelo Internacional. Mas antes eu quero dar um recado, pedir para vocês se inscreverem no canal, ativarem as notificações e deixarem o like nesse vídeo, que é muito importante. Tá inscrito, deixar o like no vídeo e se inscrever. Manda o um link para amigos, familiares, enfim. Fiquem à vontade, já passamos os 55 mil inscritos, mais de 2 mil visualizações nesses últimos 28 dias, nesse último mês, então eu agradeço a parceria de cada um. E eu quero deixar o recado para vocês, pra ficarem ligados na descrição do vídeo e também no primeiro comentário fixado, eu deixei o link de uma ação colorada. Tu quer concorrer a uma camiseta do Inter campeão da Sul-Americana em 2008, autografada por jogadores? que venceram a Sul-Americana em 2008, inclusive o diretor esportivo atual do Inter, Magrão, tu pode concorrer entrando nesse link e adquirindo fichas, tá? É uma ação solidária em que tu vai concorrer a essa camiseta do Inter campeão da Sul-Americana em 2008, autografada por esse time, ou um ano de sócio torcedor campeão do mundo, modalidade campeão do mundo. Ou ainda um pix de 500 reais. Cara, é muita coisa boa que tu pode ganhar nessa ação colorada. Então, entra no link que tá na descrição do vídeo ou no primeiro comentário fixado aqui desse conteúdo. Entra lá, adquire, garante a tua ficha, porque elas estão acabando e tu pode concorrer a esses três baita prêmios, tá certo, rapaziada? Bom, avançando aqui, eu quero falar do atacante que rescindiu com o internacional, tá? Se trata de João Peglow. É um atacante que tinha muita expectativa quando surgiu na base do Inter. Teve oportunidades no profissional, não agarrou essas oportunidades. Tinha um contrato com o internacional. Ele estava naquela famosa folha paralela de jogadores que são emprestados e o Inter ainda paga salário. Ele estava emprestado ao Sport Recife. Porém, ele rescindiu o seu contrato com o internacional nas últimas horas. Já está lá no bid regularizada essa rescisão. E ele vai defender as cores do Radomiak Radom, da Polônia. tá? Esse é o clube que o João Peglo vai defender. No Inter, ele esteve em campo em 25 jogos no elenco profissional, dois gols e três assistências. Pega o que ficou muito marcado naquela eliminação nas oitavas da Libertadores, lá na pandemia, para Boca, na bomboneira, que ele perde o pênalti decisivo que acaba uh, culminando na eliminação do Internacional. Gente, eu quero falar agora do goleiro. A informação que eu trouxe em primeira mão nas minhas redes sociais. É importante vocês seguirem lá também para ficarem atentos a tudo. Que é... Gustavo, de 31 anos, do Criciúma. Eu recebi hoje essa informação à tarde, confirmei com pessoas do Inter e do Criciúma e de fato o Inter fez uma sondagem por esse jogador. O departamento de futebol do Inter ligou para o seu representante horas atrás, perguntando das condições de negócio, se ele toparia o projeto e ouviu que sim. O goleiro gostaria de jogar no Inter. Tem uma questão, ele já jogou Copa do Brasil. Se ele viesse pro Inter, ele não poderia jogar a Copa do Brasil, mas o Inter já comunicou o atleta que a ideia é que ele venha uh, justamente para aquela janela de abril, entre 1 e 19 de abril, que é aquela brecha da CBF para jogadores que atuaram nos estaduais. O Inter fez esse contato por este goleiro e é uma possibilidade, quem sabe uma oferta ser realizado, ser realizada, perdão, nas próximas semanas, tá certo? Não esquece, deixa o like no vídeo, te inscreve no canal, ativa as notificações para aqui que eu volto para falar mais do Colorado. Um beijo. Um abraço e até a próxima!